Olá, meus amigos do canal! Olha, eu aqui novamente para mais uma investigação sobrenatural. Tá eu e meu Cabratel? Opa, beleza, meus amigos? Primeiramente, vamos agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui agora fazendo nosso trabalho. Agradecer ao nosso anjo que nos auxilia e agradecer a nossa mentora Maria e agradecer a vocês que são a nossa força e a nossa fortaleza aqui no canal. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês em nome de Jesus. Hoje nossa investigação é nessa casa, onde eles falam que esse local aqui é assombrado. É uma casa que está no meio do mato, abandonada há muito tempo, com as coisas aqui dentro, né? De um senhor que faleceu nesta casa. Eles falaram assim que contaram para nós que morava um senhor sozinho aqui. E tinha uma mulher que vinha limpar a casa para ele e ele pagava um dinheiro a mais para ela, pra ela ficar com ele, né? Então vocês conseguem entender. E diz que um dia, não sabe aí direito o que aconteceu, claro, né? Porque isso foi relato da mulher. Ela foi ficar com ele e na hora lá, ele infartou, né? Claro que quem me contou com os detalhes que eu não vou falar aqui. Vocês já conseguem entender. Então ele não aguentou e infartou. E ele era um homem sozinho, ele tinha um bom dinheiro, por isso até que ele pagava pra ela vir limpar, ficar com ele. Porque ele mexia, como é que chama aqueles bichinhos, amor? De bigatinho, sei lá, não sei o nome daquilo. Bicho da seda, né? Seda. Ele mexia com aquele bicho da seda, então ele tinha um dinheirinho. E ela percebeu que estava acontecendo alguma coisa, mas quando ela viu, ele já tinha falecido. Aí ela foi buscar ajuda, porque o homem havia falecido na hora H, né? E eles falam que ele assombra aqui. Diz que as pessoas não conseguem chegar aqui perto. Pra começar, na hora que eu cheguei ali, eu tomei uma ferroada de marimbondo, né, amor? Foi. Tomei uma ferroada de marimbondo bem na hora que nós estávamos entrando ali, mas não estava filmando. Senão vocês iam ver, eu saí correndo. Porque, menino, tá doendo, hein? Tá doendo, tá doendo. Meu braço inchou. Bem aqui, ó. E a gente procurou. Grandão. É, uns marimbondo grande. Mas a gente procurou a caixa, né, amor? Ficamos com medo de entrar. Mas entramos, deu uma olhada, a gente não viu nenhuma caixa de marimbondo aqui, né? Então, mas a gente veio a pedidos aí de pessoas que conhecem o local, que querem que a gente investiga e ajuda, o porquê que ele aparece aqui, não é mesmo? Então a gente vai ligar o K2 e vai passar o K2, dando presença, nós vamos fazer um Spirit Box. E se você é novo no canal, ainda não é inscrito, quiser fazer parte da nossa família e se inscrever, se inscreva, ative o sininho para novas notificações e me segue no Instagram, vou deixar o link na descrição. Vou deixar o link do Marcelo Sobrenatural também na descrição. É meu canal secundário junto com meu filho. E a gente agradece todo o coração. E agradecemos vocês também que nos ajudam com o Pix. Que Deus os abençoe, que Deus dê vida, saúde, muita paz, muita prosperidade para vocês. Em nome do Senhor Jesus. E a gente vai ligar o K2. E já vai passar o K2. Vou mostrar também a casa para vocês, porque as coisas dele ainda estão aqui, né, amor? É. E a gente veio por aqui, ó. É, dá uma olhada o mato, gente. Que o marimbondo pode ter uma casinha, alguma coisa. Ó, liguei o K2 e a gente já vai iniciar aí, tá bom? Mostra aqui, amor. Dá uma olhada o quarto, gente. A roupa, as roupas dele estão aí. Vê se não tem marimbondo aí, amor, pra entrar. Tem um cego, né? Eu tenho um relógio lá na parede, amor. Relógio lá atrás. 1992 aqui, ó. Aqui, amor. É? 1992, gente. É, tá aqui na camisa, né? E o que, que você falou que tem ali atrás, amor? Um relógio. Tem um relógio ali atrás, pendurado. É, relógio de pulso, né? É. Eu não tinha guarda-roupa, então estendi a roupa aqui, né? Nossa, amor, é muito cedo. É. Pode lá tocar no K2, nós queremos ajudar. É com todo o respeito que a gente tá aqui. Quero o banheiro. Aqui provavelmente era o quarto dele, porque tá aqui a cama. Dá uma olhada. A cama tá aí. Gente, tem muitos anos que isso aqui tá abandonado, viu? E tá aí com a cama, com as coisas. Aqui também tá as coisas dele. É bem chão, ele. Boa. Deu sinal. Vem aqui, amor. Mostra aqui essas coisas aqui. Deu sinal. Deu sinal já. Dá uma olhada aqui. Colchão, olha lá, o chapéu dele. Gente, as coisas estão aí, ó.
Obrigada, amor. Meu Deus do céu. Dentro do mato. Tá vendo ali o chapéu dele? Olha lá. Vem. Chapéu dele. Vem cá. Cadê o sinal? Mas eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha aqui a bobutina. Tá vendo? Tô. As coisas estão também todas aqui. Ainda tá aqui, inclusive, a botina dele, né? E tem outra botina ali, né, amor? É. Mas aí deu o sinal. É. Ali, ó, tá vendo? As coisas dele está aí, tá? Diz que ele era um homem muito seguro mesmo. Ele não comprava as coisas pra casa. Era sempre guardadinho o dinheiro dele. Mas veio a falecer, né? E deixou tudo aí. Porque ele não tinha parente. Vamos fazer logo o Spirit Box, amor? Vamos. Descobrir o porquê, né? Se é o espírito dele que tá aqui. É mesmo? É, vamos pegar o Spirit Box. Já iniciar. Com toda licença, com todo respeito, estou aqui para investigar e ajudar. O espírito que tocou no K2 quer ajuda? Meu dinheiro? É. É. Você pode me dizer o seu nome? Por favor. Júlio. Júlio. Você pode dizer para mim se você é o homem que morava nessa casa? E faleceu aqui nessa casa? Eu vou. Foi ela. Ele falou, sim, foi ela. É, falaram pra gente que você faleceu de infarto. Não. Ah, você não faleceu de infarto. Você falou, foi ela. Você quer dizer o quê? Que foi... A gente ficou sabendo que você tinha uma relação com a mulher e ela disse que você infartou. Então, você não infartou, foi ela que tirou sua vida. Sim. Ela tirou sua vida. E como ela tirou sua vida? Eles falaram que foi infarto. Se você puder falar pra nós. Moço! Largato, né? Largato. Gente, dessa vez eu vi que era largato, tá? Esse bichinho assusta a gente, porque ele tem um rabo igual de cobra, mas eu vi logo que ele veio pra trás do hotel. Era um susto. Você consegue falar pra nós de que maneira que ela... Amor do céu. Eu tô tendo uma visão. Ah, nossa, eu me assustei. Ela colocou o travesseiro em cima dele, amor, e ficou apertando. Ela sufocou você? Não tô vendo mais. Ele mostrou pra mim o que ela fez. Sim. Foi ela, então. Ele não sofreu infarto. E por que ela tirou a sua vida? Lembra que ele falou no começo, dinheiro? Você quer dizer que ela sabia onde que estava seu dinheiro? Seu dinheiro estava no banco? Não. O seu dinheiro estava em casa, então ela descobriu onde estava o dinheiro e tirou sua vida para te roubar? Isso. Ele não faleceu, infarto. Ai, parece que tem uma dor aqui, ó.
Sabe quando você não pode, não consegue falar? Falando. Só que na hora que ele foi sufocado, eu senti, foi estranho. Escutando barulho? É uma máquina passando. Da máquina. Na estrada, né? Na estrada. E você... Você que contou pra ela onde estava o dinheiro? Então ela encontrou o seu dinheiro, tirou a sua vida para que ela pudesse levar o dinheiro. Foi isso que aconteceu. Sim. Olha para você ver o que aconteceu. Então ela fazia limpeza e acabou descobrindo. É, então foi isso mesmo. Você pensou bem, irmão. Ela limpava a casa, acabou descobrindo que estava dinheiro, tirou a vida dele para levar o dinheiro. Como ninguém sabia que tinha dinheiro guardado... Inventou. Sabia que era uma pessoa muito econômica, mas... Inventou essa história. É, e tirou a vida dele. E qual foi o ano que o senhor desencarnou? Você lembra? Em 96. O senhor desencarnou em 96. Muito tempo, né? Nossa, é muitos anos essas roupas de pendurada aí. Meu Deus do céu. Eu sinto muito por tudo o que aconteceu. O senhor ser enganado, né? O senhor acabou ficando preso aqui por essa situação, por esse dinheiro que você tinha guardado. Se apegou porque ela acabou levando esse dinheiro, mas nada disso vale mais. O importante é o senhor sair daqui. O senhor quer a minha ajuda? Porque no começo, quando eu perguntei se eu queria ajuda, o senhor falou o dinheiro. O senhor quer a minha ajuda para sair desse local? Para ir para um caminho de luz? Você. Você? Ajuda. Ajuda? Ajudo. É, pai, a gente está aqui para ajudar. Aqui, nossa mentora, nosso anjo. Nós vamos ajudar você, nós só não salvamos ninguém, porque nós não temos esse poder, só quem pode salvar é Deus, que é digno de toda honra e de toda glória, tá bom? E você consegue perdoar o que ela fez para o senhor, para que eu possa te ajudar? Perdoa ela, fica o coração limpo para o senhor sair daqui. Perdoa. E o senhor quer pedir perdão pelos seus erros, pelas suas falhas, né? Nós sempre temos. Perdão. Para Deus. É muito importante, tá bom? E a gente fica feliz se o senhor aceitar a ajuda. Você vai sair daqui para um caminho de luz. Nós vamos deixar uma água e uma vela. A vela significa a luz para o senhor que está na escuridão. E a água, a pureza, que mata a sede. E o senhor vai seguir o seu caminho. A gente vai pegar a água e a vela, tá bom? Se o senhor quiser falar mais alguma coisa, pode falar. Obrigada. Nós que agradecemos, não é mesmo? Vamos pegar. Não valeu a pena, né, amor? É. Ficar aqui preso por causa do dinheiro, ela acabou gastando. Verdade. E o senhor ficou aí, assombrando a casa, assim como o pessoal fala que o senhor aparecia, né? Mas agora o senhor vai seguir o seu caminho, consegue ver o nosso anjo, a nossa mentora. Sim. É eles que vão encaminhar você. Sim. Segue. Vamos pegar a água e a vela para ele, amor? Meus amigos, agora a gente vai ajudar seu Júlio. Na verdade, nós descobrimos a verdade. Aqui, nós ficamos sabendo da história, não foi só para uma pessoa, foi várias pessoas que sabem da história daqui, contou para nós essa história e acreditavam que tinha acontecido isso com ele. Mas ele não infartou, na verdade, ele foi sufocado pela
empregada dele, né? Que fazia, limpava a casa para ele e ficava com ele. Mas ela encontrou esse dinheiro, com certeza cresceu os olhos, a ganância, ela ficou com o dinheiro e tirou a vida dele. Tenho certeza que não valeu a pena o que ela fez. A gente não sabe o que aconteceu com ela. Mas eu tenho certeza absoluta, ganância não leva ninguém a nada, a nada. Pode ter certeza disso, tá bom? E serve também, né, uma lição de vida para nós, com certeza. Que a ganância não adianta. Vamos ajudar ele? Vamos orar por ele, eu, vocês e o Theo. E não esquece que eu amo vocês. Fiquem com Deus e vamos orar. Seu Júlio, tem presença de espírito aqui? Pedindo para a nossa mentora, se ela puder nos orientar, se o seu Júlio conseguiu aí fazer a passagem. Sim. Sim. Agradecida ao nosso anjo, nossa mentora, que Deus os abençoe e que Deus abençoe vocês.